E aí, galerinha, Manias novamente na área, tudo beleza? Tudo tranquilo com vocês? Continuando aqui o jogo de terror, que nos dois últimos vídeos que eu postei, eu gravei esse jogo, achei muito interessante e eu não sei se vocês acharam interessante. Então, bora partir pro vídeo, galera. Aqui eu sempre aperto em inglês, né? Bora. Continue. Aê. E como eu já disse que não tá dando pra gravar história, bora multiplayer. Tem 9 servers. Esse quadro aqui. Oi. Já acharam a gosminha? Ó, ainda não consigo correr, mano. Bora por aqui. Aí você a gente consegue achar um monstro. Eu quero achar monstro. Vou mostrar pra vocês. Ó, mano, eu não consigo correr. Olha, mano, olha só, velho. Sangue pra caramba. Meu Deus, aí. É, não, japonês. Que tá todo preto, mal. Tá, não, porque ele tava de costa. Ele tava todo preto, não tava dando pra ver nada, velho. Tá vendo? Todo mundo consegue correr, eu não consigo correr. Se o monstro vier, aí eu não consigo escapar, mano. Não morro. Lembrando, galera, que isso aqui é a terceira parte já desse jogo Slendertubes 2D. Ontem eu tava jogando online, galera. Aí tinha 5 jogadores. Todo saiu 4, mano. Fico só eu. Eu sozinho. Aí quando der fé. É, faltava só 10 gosminhas. Achei 5. Aí depois achei mais 3. Ó, tava tudo achando as gosminhas. Aí depois achei mais 3. Aí quando eu tô escutando um bicho andando atrás de mim. Eu tô vendo um bicho preto andando atrás de mim. Eu coloco a bicha aqui. Eu coloco a lanterna aqui atrás. Ó, tão achando. Não, mano. Cara, já vamos ganhar. Eu coloco a lanterna aqui atrás. Aí eu vejo. Aí eu ando pra frente. Ando mais um pouquinho. Coloco atrás. Eu vejo. Ando mais um pouquinho, coloco pra trás, eu vejo. Aí, quando faltava só 3, galera. Já ganhamos. Olha o boneco como é lindo. Ele é muito bonitinho. Galera, se vocês quiserem mais vídeos desse jogo, comentem aí, cara, porque eu achei interessante. Eu não sei se vocês vão achar interessante também, né? Olha, foi nessa fase aqui. Tô escutando a risada? Meu Deus, mano. E galera, se você gostou. Gostou não? Se você tá gostando desse vídeo, está curtindo esse vídeo, pausa aí no vídeo, mano, peraí, pausa o vídeo, vai lá, pausa o vídeo, dá um like, pausa aí, você já pausou o vídeo, hein, você já pausou o vídeo, para dar like, você já pausou, eu acho que não, porque eu ainda tô falando aqui. Já pausou o vídeo? Então, se você tá curtindo esse vídeo, galera, dá aquela voadora no like, bala no like, comenta. E eu falei com o Henrique 13, galera. O Wi-Fi não tá pegando direito, mano. Não tá pegando direito. Vai falar na casa dele. Aí
Ele disse que talvez ia lançar a... Eu acho que era R-Mapa. Eu acho que era o R-Mapa, mano. Aí eu pedi a ele pra jogar esse jogo aqui, ele disse que não queria, não. Vão lá no canal dele, aperrei ele, galera. Vão lá, vão lá. Aí vocês dizem que foi o Manias, tá? Ó, foi nessa fase aqui que o bicho veio atrás de mim, mano. Mano, até agora não tem nenhum vindo atrás de mim. Vou por aqui, hein? Foi ali que eu morri. Mas sai zero da bolsa. Opa, geleinha, geleinha. Ah, tá. Ganhei! Peguei a última geleinha. Ai, vitória! Bora só mais uma vez, galera, tentar aqui, ó. Ó, tá carregando. Pegou, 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 pegou. Bora, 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 bora. Galera, já que pegou, mas pegou logo na hora errada, mano. Eu vou finalizar o vídeo, velho, já. Galera, eu vou pausar o vídeo aqui. Quando eu encontrar um monstro, aí eu tiro do pause pra vocês acompanharem.